Em Porto Seguro, a história agora é outra. A revitalização da passarela está deixando o local em um dos cartões postais mais lindos da terra-mãe do Brasil. Com piso novo, iluminação moderna, calçadas amplas, ciclovia, pista de Cooper, paisagismo e, brevemente, extensão da via com deck avançado. A nova passarela do descobrimento será um grande atrativo turístico. A prefeitura trabalha dia e noite e, nesta quinta-feira, dia 30, vamos entregar para você parte da primeira etapa da obra para desobstrução da via. Você, visitante ou morador, pode ter certeza, daqui para frente, tudo vai ser diferente. Prefeitura de Porto Seguro. O Brasil nasceu aqui.